E aí, clã, Sheldon aqui de novo, a gente tá voltando com Hollow Knight. Estamos fazendo a modo aí, Alma de Aço. Vamos fazer mais um episódio, talvez façamos Pico de Diamante e o Ninho Profundo hoje. Tá aqui Alma de Aço, viu? É de verdade. Muito bem, tá aí o menininho. Pra quem chegou hoje, esse é o terceiro episódio da série. O modo Alma de Aço é bastante interessante. Ele faz o seguinte: se você morrer, você volta pro começo. É simples assim. É bem cruel, tem que ter as manhas de jogar. Eu não tenho, mas estamos tentando. Então, vamos lá procurar o Pico de Cristal. A entrada fica. A entrada que a gente vai usar fica na encruzilhada esquecida, que a gente sempre esquece. O caminho é por aqui. No último vídeo a gente derrotou o Mestre das Almas, talvez seja esse o nome dele, tomara que sim. Então a gente já tem um mergulho, um baita avanço. A gente chama o elevadorzinho e vai cair direto na encruzilhada esquecida. Perguntaram aí que guia eu estou usando, que mapa eu estou usando, e a gente não usa mais isso. Eu estou com 300 horas de Hollow Knight já. A gente sabe mais ou menos quase tudo decor. Esse é o grau da doença nossa em relação a esse jogo. Acho que aqui não tem saída, mas tá bom. Aquela carguinha básica. Pra lá. Por sorte, esta área ainda não está contaminada. Agora a gente tem 1042 gels. Dá pra trocar uma ideia com a Salubra. A gente encontrou ela nos episódios anteriores, mas não conversamos com ela. Blá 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 blá, estamos pulando todo o diálogo. A gente já viu isso tudo nas nossas outras séries. Pegar o ferrão longo, mais o encaixe de amuleto, claro. A gente está precisando. E o ferrão longo também. Usa só dois slots. A gente precisa de 5 slots para usar força. Tá bom, tá bom. Coração disso aqui. Tá, vamos comprar aí o corpo firme só para, quem sabe, liberar mais um slot. Olha! Certinho, certinho, justinho, justinho. Olha que alegria. A gente está usando a força frágil porque realmente não importa, né? Você não entendeu o que eu quis dizer. Que se morrer, morreu. Acabou. Então não precisa deixar a força frágil indestrutível. Foi muito bom essa visita salubre, hein? Que é o bondinho, a gente ainda não tem o passe do bondinho. Conseguiu fazer o mais difícil. A gente tá arrumando? Acabei de falar que a gente não precisava de nada nem de ninguém. Estamos nos perdendo já no mapa. Pra pagar a língua, como diriam os mais antigos. Muito bem. Não. É mais pra cima. Também derrotamos aí os louva-deuses. Temos a garrinha, agora a gente pode se agarrar na lateral. Aqui a menininha, ela já está possuída. A maneira de não matá-la é não falar com ela, deixa ela lá quietinha. Feito, chegamos aí no Pico do Diamante.
Quantas pancadas são necessárias para bater nesse bicho? Não muitas, não muitas. Surpresa, hein? Sempre carregando, a gente tem que manter o nosso personagem uma quantidade de gel. Uma quantidade de gel, não. Uma quantidade de alma razoável, né? Que não é bem necessário ter nada, mas vamos descansar. E já vamos atrás do guardião. A segunda tentativa foi mais agradável, um enfrentamento. A gente não vai trocar muita ideia com ele. Deu ruim? A coisa pode complicar muito rapidamente. Certo. A gente vai avançando com muita cautela, porque neste modo a gente já tomou um desacerto grande. E perder e voltar pro começo não é nada agradável. Não interessa nada. Complicado, mas é fazível. Aqui a gente tem uma passagem secreta que leva a um outro lugar, um outro amuleto. Um amuleto que a gente não gosta nada. Realmente não vejo a menor vantagem em tê-lo, senão. Nossa, nossa, nossa. Quase pegou, hein? Quase, quase. Aqui tem o Cornifer, mas eu acho que com 104 gel a gente não consegue fazer nada. Puta, precisa de 112. É muito capitalista esse Cornifer. Mas tá certo, ele tem que valorizar o trabalho. Explorando sozinho esta área. Terrível. Quem mais iria descer naquele poço? Bom, que vamos lá, né? Vamos lá, não tem o que fazer. Tem que enfrentar o menino. Tranquilíssimo. Bons tempos de dificuldade que se foram. Quem sabe o Silk Song irá nos proporcionar esse velho sentimento de novo. Aqui tem a chave do comerciante. A gente usa para que o Sly libere uma coisa secreta. Uma arte de ferrão. E mais upgrades. Vamos lá! O que tem que fazer aqui mesmo? Ah,
Ah, essa parte. Essa parte é uma tristeza, assim. O pior dessa parte. Oh! Não, nem acho ruim. Aqui, se eu não me engano, precisa da lanterna, a gente não tem. Para todas as máquinas. É isso? Sobe. Não me recordo de nada. Ah, nossa, a gente fez besteira. Quer dizer, mais ou menos, não veio besteira, a gente só desceu mais do que precisava. A gente tem que subir por aqui. Não importa, essa banquinha não é necessária. Tomando. Também que é só um de dano. Não dá pra aguentar. Contornar tudo por cima pra chegar lá no. Aqui, acho que a gente tem um encontro com o menininho. É um baita parceiro de aventuras, cara. A gente encontra ele diversas vezes. Uma pena o que acontece depois, né? Como todos sabemos, o Hollow Knight não é um jogo de alegrias, ao contrário, né? Só tristeza. Tem um pouquinho de concentração não. Tem um negocinho escondido, cara. Caso seja necessário. Foi uma burrice. Muito bem. Aqui é a parte de complicar, né? Que a gente não sabe muito bem. Essa era a parte complicada. Tá certo. Como eu dizia, foi-se o tempo do desafio. Coração de cristal. Mais um upgrade obtido com sucesso. Talvez. Talvez seja possível chegar na bacia antiga, na terra de descanso, com esse upgrade. Talvez seja melhor ir para a terra de descanso e obter o ferrão dos sonhos, ao invés da gente. Talvez a gente explorar o ninho profundo, que é uma tristeza. Para nada. Para nada, coitado. Tem um bondinho, mas a gente não vai no bondinho, né? A gente só vai descer aqui, ó. De forma disruptiva.
Vem aqui, ó. Pulou aqui. E bora. Tá aí, ó. Área secreta que não é tão secreta. Quebrei o negócio e larguei o ovo lá. Mas não dá nada não. Feito. Tá aí, chegamos na terra de descanso. Vai ter tipo uma animaçãozinha. Na verdade, a gente vai ter que participar, né? Vai ter que correr atrás. Ele vai mostrar quem que a gente tem que enfrentar. Os sonhadores foram adicionados no mapa. Blá blá, a gente acorda lá do lado da cigarra. Vamos pegar aqui o ferrão dos sonhos. Beleza. Tá mocinha aqui. A vidente que a gente insiste em falar cigana, não tem nada a ver com cigano. Vamos lá coletar 100 almas. 100 essências, né? Vamos usar aqui o ferrão do sonho. Também, tá até orgulhoso. Feito! Ali vai encontrar a saída, né, desse ambiente. A gente vai enfrentar um primeiro fantasma. Vamos nem trocar ideia com ele nem nada. Vamos dar uma carregadinha. Eu achei que a gente ia descomplicar. Beleza, vem as almas aqui. A gente pode ouvir ele ou simplesmente fazer essa grosseria e adicionar as almas todas de uma vez. Alguns espíritos dão mais, outros dão menos essências. Mas o importante é conseguir 1800. Só assim a gente consegue acender o ferrão, o que nos permite acessar áreas mais difíceis do jogo e pegar o final correto. Que não é o caso, a gente não quer isso. Olha só, tem algo aqui, tinha esquecido disso. É o escudo, cara. O escudo. Nossa. Um amuleto a mais. É com o escudo eu acho que a gente consegue entrar aqui, mas não sei se precisa estar portando ele. Ah. Vai, dona, fala comigo. 1, 4,
Um selo de Elon Nest. Bem, aqui a gente tem mais uma estação. O Cornifer passou por aqui. Não sei como que ele chegou aqui antes de a gente, mas tudo bem. Muito bem, o que faremos? Vamos encerrar por aqui. Porque no próximo vídeo eu já tenho que ir lá no Ninho Profundo. A gente precisa fazer algumas coisas. E aí, precisa acordar os três sonhadores e terminar o jogo. A gente vai terminar com qualquer porcentagem inicialmente. E depois, bom, já foi pedido que a gente termine com 100% no mínimo. A gente zera uma vez para garantir os achievements. E depois a gente vê o resto. Assim, pessoal, gostou? Deixa o like, se inscreva no canal, dá nossos vídeos. A gente joga bastante Hollow Knight, mas também jogos indie, Metroidvanias e recomendações. Deixa um comentário pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!